O alvo principal é essa latinha vermelha, pequenininha aqui, menor de todas. Ela está se valendo de uma barreira humana ali, mais sete elementos na frente dela, todos os inimigos do estado. Mas eu não vou deixar escapar, não. Vou matar uma por uma. Vários disparos, até derrubar todas. Todinhas. Outro.
a acabador da regulagem, a regulagem vertical, e quando eu cheguei para acertar, regular 60 metros, né, distanciamento da regulagem de altura, a rosquinha saiu, ou seja, ela só regula até 60 metros, pelo menos essa minha aqui. Eu vou ter que, os tiros que eu fiz a 80, 130, na verdade eu tinha que compensar um pouco com a visão, né? Levantar um pouco mais o cano para botar a alça um pouquinho mais alta, e é assim que eu vou ter que fazer. Mas eu vou fazer disparos ainda mais de 100 metros. Meu objetivo é chegar a 100 metros. Tá aqui o alvo principal. Oh. Olha quem era caçando gazelas, olha aí, ó. Tá abatido aqui, mais um comunista. Safado, que vergonha. Vermelhinho. Morreu. Morreu. I'll be back.